Salve, salve, galera. Boa tarde. Rapaz, eu tava quase esquecendo esse evento, velho. Puta que pariu. Nem tá lembrando, cara. Ainda bem que foi meio em cima, mas tá bom. Mais tarde do que. Vou pra amanhã isso aqui. Daqui a pouco tem evento. Vai ter esse Resident Evil. Perdeu o evento do Free Fire. Perdeu o evento do Free Fire. Que triste, hein, Dario? Pô, cara. Perdeu o Free Fire, cara. Perdeu o Free Fire, cara. Perdeu o Free Fire. Free Fire. Pepsi pra mim tomar. Hoje acho que vai dar tempo de fazer uma pipoquinha, mas não sei se eu vou fazer também. Deixa eu colocar aqui na minha comunidade. Ah, vai ter gameplay. Vai ter gameplay do Resident Evil 4, né? Eles vão mostrar mais novidades. Isso eu tô curioso pra ver. Entendeu? Tô bem. Bem curioso pra ver, cara. Então. Pam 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 p
esse conteúdo de conquista, até que tem uns caras que gostam de ver. É bom fazer. Bom. Estrago Resident Evil 4 novo, a Sony vai meter exclusividade também, mas já anunciaram as plataformas, né, o Rodrigo? Já anunciaram que vai ter pro Series e pro... Já anunciaram que vai ter pro... Pro Series e pro Play 4, né, então... Agora vai ter pro PS4, né? Confirmado, né? Então... Mais um cross-gen. Ah, mas eu já falei, cara. Next Gen só 2024, né, cara? Galera que fica viajando, delirando. Então. O pessoal delira, achando que ano que vem já. Vai nada. Pode esquecer, cara. Pode esquecer. Espera que eu vou pegar uma Pepsi lá. Chocolatinho, seu amiguinho, vamos chapar? Corote, o Domi Cachaça Corote. O pior. Corote Cachaça, sabor de veneno. Corote, Domi Cachaça Corote. Qualidade reprovada. Corote Cachaça, Corote Cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, cachaça, corote, cachaça. Corote, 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 corote.
eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. The world don't know to the beat of just one drum. What might be right for you may not be. Nossa, que criativo! Ai, que criativo! Criativo meu ovo! Criativo meu ovo!
Voltei. Rapaz do céu. Aproveitei e fui limpar o banheiro da piquinucha. Bichinha caga pra caralho, velho. Filhote vai 4, 5 vezes no banheiro por dia, mano. Tá, é doido. E aí, como é que vocês estão? Mais um evento. Tomara que isso aqui seja bom. Ai, ai. Mais linguiça. Boa noite, Games Fact. Tudo jóia? Vou colocar aqui também no... Tem como colocar postagem? Tem como colocar postagem com tempo? Daí depois ele apaga, né? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Programar postagem? Não, programar não interessa. Tem um lance de visibilidade. Sala, peguei o jogo MXGP 2019. Nossa, tá, paga um preço bom, cara. 23 conto. Esse é aquele preço maroto, né, cara? Aquela promoção boa é essa daí, né? Você paga 20, 30 conto, é bom. Mas não é sempre que tem, né? Mas tem que aproveitar quando tem oportunidade. Espirrada aqui. Falando musiquinha, tá? Vamos ver quantos likes tá o evento. Nossa, bom. 11 dislikes, 170 likes, tá bom. Então tá bom. Tô vendo um negócio aqui. Acabou de sair essa notícia aqui, nada a ver. Quanto tempo tem de evento ainda? Nossa, em 3 minutinhos. Uncharted Legacy of Thieves teve o pior lançamento da Sony no PC via Steam. Título registrou apenas 9 mil jogadores na Steam. Cara, é.
Eu acho que isso aqui é porque teve um time muito, muito quebrado, né? Se o Uncharted fosse lançado simultâneo no PC, não teria isso aqui, não. Mas, enfim. Deu uma olhada rapidão ali. É, então. Se... esse negócio de você lançar o jogo com um timing muito esparso, eu acho que não é bom não, cara. Não acho que é algo bom não. E outra, questão do marketing, se lança simultâneo com o PC, é um marketing só, né? Não, não são todos os Uncharted, não. Esse Legacy of Thieves é o 4 e o... deixa eu ver. É o 4 e o... qual o outro aqui? O... cadê? O Legado Perdido e Lost Legacy, só. É só o 4 e o Lost Legacy. São dois Uncharted, só. Deixa eu ver se já tem piratinha. Vamos ver se já tem piratinha. Vamos ver. Vi. Já tô sabendo isso aí já, Guilherme. É um cara que supostamente é desenvolvedor, que na verdade não é desenvolvedor. Ele fez um post no Reddit lá e... e no final das contas acabou apagando, entendeu? Isso é tudo fanfic, cara. Pra começar. Vou começar aqui. Deixa eu ver se já tem um chart de... um chart de 4? Ué, um Charter 4. Tem, ó. Tem um Charter 4. Charter 4 piratinho já tem. Eu achei que era o... o Collection. Mas já tem piratinho já. Beleza, hein? Saiu God of Nights. Depois a gente vai ver. No Series S tá, tem momento lá que o frame rate tá melhor que o Series X e que o Play 5. Por quê? Porque ele não tem uma carga tão alta de resolução pra ter que renderizar. Tá rodando bem melhor. Depois vem falar que é... depois vem falar... O diretor vem falar que não é só baixar o frame rate. Não é só baixar a resolução. E depois vem falar que o Series S tá... tá segurando a geração. Sendo que tá rodando de boa. De boa sim, né? Tá até melhor que o Series X e o... claro que as texturas estão numa resolução mais baixa, né? Mas de qualquer forma, tá rodando melhor. Cinco minutos? Tá que pariu. Night parece ser um chorume de jogo. É. Eu vi esse God of Night, parece um joguinho genérico de herói. Teve um cara que jogou 6 horas do God of Night e falou que não tá aguentando mais. Vi lá no Twitter lá. O cara jogou 6 horas e falou, nossa, não aguento mais. Tá? Porque é joguinho é mais do mesmo, entendeu? Não tem nada demais. É um jogo genérico. Tipo assim,
Eles ao invés de trazer coisas novas, evoluírem, trazerem, não. Só tacaram com o op lá e... Missãozinha repetitiva. Ele, pelo que eu percebi lá, que eu li lá, não sei se é verdade também, né? Eu tô falando que eu li. É, eles pegaram a mesma coisa que a Ubisoft tava fazendo no mundo aberto e fizeram com lá. Missãozinha genérica, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, é isso. Tupir de missão genérica. É isso. Encher de linguiça. Mesma coisa que o Ubisoft faz com Assassin's Creed e estão fazendo com o Batman. Ah, abriu um pouquinho o mundo? Linguiça, linguiça. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. O cara fica fazendo aquelas missões lá, chega uma hora que ninguém aguenta, cara. A palavra correta é a enchimento de linguiça da Ubisoft tá exportando a linguiça dela para outros estúdios. Que a Ubisoft é mestre na arte de encher linguiça, é impressionante. Enche linguiça no... Tem linguiça no Assassin's Creed. Tem linguiça no The Division. Puta que pariu, cara. Tem Division, tem linguiça pra todo lado, cara. É, exatamente, Rodrigo. A linguiça dela da tipo exportação, é. Mas já é uma linguiça há muitos anos no mercado, né, Rodrigo? Quantos jogos não tem tanta linguiça assim, cara? Assassin's Creed praticamente todos, cara. E olha que eu gosto de Assassin's Creed, cara. O Unity mesmo. O Unity nos baús lá, o que mais tinha no baú é linguiça, cara. 500 mil baús, cara. Tacaram o baú. Nossa, meu Deus, cara. Quanto baú tem no... No Unity, cara. Sala Live 720p 60. Fica bom. Fica bom, sim. Se, por exemplo, o GTA 6 rodar incrivelmente no Series S, muito bem utilizado e tal, não é pra ter mais de um sobre o console. São vários PlayStation vão ter que calar a boca para falar bosta sobre o console. Ah, mas, Guilherme, fanboy sempre vai falar bosta, né? Fanboy sempre fala bosta. O cara que é fanático, independente da verdade. Você tem que entender o seguinte, fanático não tá... O cara que é fanboy, fanático, ele tá desconecto da realidade, gente. É a mesma coisa de você ir num hospício e achar que aquelas pessoas que estão lá estão em sã consciência. Você vai querer exigir que elas tenham noção da realidade. Estão totalmente vivendo um mundo paralelo, cara. Então nem leva em consideração. Uma coisa o cara curtir a plataforma, ter preferência. Outra coisa o cara ser fanático. Fanatismo ele cega, né? Ele deixa a pessoa idólatra, né? Então, tudo que a empresa concorrente fizer, ele vai dar um jeito de criticar, vai inventar coisa. É normal. Eu nem ligo pra isso. É normal. Fanático linguista. Sai fora, Luiz. Fanático linguiça, caramba. É que eu identifico muita linguiça, esse é o problema, Luiz. Eu identifico muitas linguiças, cara. A maioria dos streamers lá, dos youtubers, passa pano pra isso aí, né? Ah, não tem tanto enchimento de linguiça, não. Não tem nada, então tá bom. Tem 5 mil coletáveis aqui. Não, tá tranquilo. Ah, não, cara. Capcom, não. Você não fez isso, Capcom. 5 minutos pra 30 minutos? Really? Não. Você tá de sacanagem, cara. Fizeram um contador. Colocaram o contador de 5... E normalmente da estreia não é tanto assim, não. Socaram 5 minutos pra 30. Contagem regressiva. Meu Deus, cara. Estão enchendo linguiça até no contador, cara. Mano, até na contagem regressiva tem linguiça. Onde eu olho, eu vejo linguiça. Vocês lembram aquele filme lá do Sexto Sentido? Que tá um molequinho lá no cobertorzinho. Aí sim. Eu tô aqui nem aquele molequinho. Eu vejo enchimento de linguiça pra todo lugar. Eu vejo enchimento de linguiça. Aí o Bruce Willis pergunta:
Onde que você vê enchimento de linguiça? Everywhere. Eu vejo linguiça em todo lugar, cara. Todo lugar eu vejo enchimento de linguiça. Toma no cu, cara. Enchimento de linguiça no jogo, enchimento de linguiça no blé, blé, blé. Agora, até no contagem regressiva, cara. Pô, 30 minutos, Capcom? Porra, por que colocar tanto assim, caralho? Mano, põe 5 minutos no máximo aqui, tá bom, cara. Ou começa logo, pra que essa porra? Já tem os 5... Já tem os 5 minutos do YouTube, eles tacam mais 30, cara. Não, e o pior nem isso, só que... Olha o nível de linguiça. É 5 minutos pra começar 30 minutos. Depois dos 30 minutos ainda vai ter os blé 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 boys. Vai ter o blé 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 boys, cara. Vamos ver, o cara fica lá, blé, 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 blé. Não, ninguém quer ver blé, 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 boy. Aí na hora de mostrar a gameplay, mostra uma print. Porra, cara. Caralho, velho. Olha isso, mano. Eu vou até tirar o fone, vai tomar no cu. Caracas, cara. Acabei de inventar essa, Rodrigo. Blé, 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 boys. Acabei de inventar. Essas coisas surgem do nada, viu? Blé, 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 boys. Essa foi boa. Eu gostei dessa blé, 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 boys, cara. Blé, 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 boys é uma boa, né, cara? Gostei desse blé, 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 boys. Agora o que eles vão fazer? Agora eles ficam mostrando ceninha de tudo que a gente já viu, entendeu? Olha lá, ó, pra dar aquela... Pô, cara. Quem quiser vir, só tem que comprar seu. Espera que eu já vim. Você tem pressa também, essa bosta. Até
Pra quem tá chegando agora, acabamos de ser trollados, né? A Capcom anunciou o evento pras 18, né? Às 18 horas, aí desses 18 horas, 5 minutos do YouTube, agora mais meia hora pra começar, cara. Então, só trollagem atrás de trollagem. Então, quem quiser fazer o Amigo Prazer, tem que fazer pré-venda agora do evento. Tem que fazer pré-venda do evento. Ou melhor, né? Vai ter que comprar o evento edição deluxe, né? É isso aí. Que zoado, cara. Que zoado, mano. Haja paciência, viu, amiguinhos. Tomara. Tomara que tenha gameplay do Resident Evil 4, cara. Tomara mesmo. Tomara. Seja pressupuesto.
É, mas presunto vai ter mesmo. Isso aí é 350 conto. Isso aí já... Quem achar que vai ser diferente é muito inocente, né, cara? Muito inocente, né? Tem que ser muito inocente pra... Pra achar que... vai ser diferente. Tem pra onde correr, não. 15 minutos. Espera um bundle pro Resident Evil 3? Eu acho que vai ter, viu, André? Eu acho que vai ter. A Capcom faz, tem aqueles bundles, né? Resident Evil 2, 3, tem esses bundlezinhos ainda. Então, eu espero que saia a versão japonesa do Resident Evil 4. Igual tem o 2 e o 3, eu espero que o 4 tenha também. Tudo bem que eu não dou conta nem do que tem, né? Mas eu espero que tenha, cara. Com conquista separada, eu acho uma boa. Não acho ruim, não. Não acho ruim. Então, Pikitoa Island está sealed por 3 anos e Ivy não vai own up to Leviathan's malfunction? Can you address the reports of Exofighter patrols on the island? Reports of Exofighter patrols are simply untrue. IBS is committing all possible resources to the investigation. 400 overs on base. Ó, esse aí, esse aqui é sucesso, hein? Esse vai ser sucesso, hein, ó. Esse com certeza vai ser o maior e melhor lançamento da história dos videogames e da história da Capcom, cara. Chuva de dinossauro chama esse jogo. Boa noite, pai. Você tá sem som, né, pai? Deixa eu digitar aqui. Tá mais fácil. Eu sei que você tá pelo PC. Não, tá sem som lá o PC. Like it or not, the exosuit's keeping his alive out there. But the more we use it, the more it helps Leviathan. Well, that's not an option. A linguiça é 13 minutos e 45 de linguiça, cara. Sim, Luiz, meu pai me chama de Pete. Quando eu era pequeno, ele falava que... que pi vai, o pi é 3,14, né? Então ele falava que eu era pequeno porque eu valia menos que um pi. 3,14 é zoeira, né? Aí pegou. Boa noite, Arcanjo. Tudo jóia? Não esqueci do nosso The Division, não, viu, Arcanjo? Agora eu vou voltar a jogar. O problema é... Eu queria de linguiça, né? Então, fudeu, né? Tô dando uma olhada aqui. Deixa eu ver as conquistas do... Pinky forefinger, back to middle. Do MW2. Then we do it in reverse. Begin. 24 conquistas? What the hell are you guys doing? It's a secret robot handshake. Okay, mas... Good morning, Victoria. Parece um Anten dinossauro. Isso é outro flop, cara, esse Exo Prime. Isso é um flop Primal. Keep coming! Keep coming! Keep coming! Ixi. O pai tá com problema lá com o Edilfim Paz. Saiu hoje, né, o... MW2, né? You my new recruit? Yeah. Gotta say, you're photogenic. Again, you can call me Luke. We're just coach. Olha onde é que tá na minha caveira ali. Por isso já liberou a campanha? Entendi. Fight. Gotcha. Mas luta na rua parece ser legal, né?
Suas lutinhas aí, tá? Lutinhas genéricas no meio da rua. Legendas em alemão, porra. Aí não, só. Legenda em alemão, aí você pode baratinado, né? Shall we begin? Showtime! Get into the ring! Don't expect me to be a pushover. Tao Xing, Blanca, Chun-Li, Honda. Caio. Oh, dá o Shin Barbu. Battle Hut. Tem uma arena lá pra eles ficar brigando, né? Cara, eu nunca liguei pra Street Fighter, cara. Só na época do Super Nintendo que eu joguei o 2, depois... Sei lá. A galera que pira isso aí, né? Que achou zoado, Diego? Eu achei um negócio diferente, entendeu? Street Fighter 6. O que eu achei zoado é esse logo do Street Fighter, ele tá horroroso. Ready. Start. É versão 2D. Olha, olha esse logo do Street Fighter, que feio, cara. Tá ridículo esse logo, cara. Nossa, tá bem amadurecido. Oh, agora Next Gen. Aí sim, hein? Que isso, hein? Vila de Cloud. Eu testei a Cloud, a nuvem do Switch, pra jogar o... Fala lá, o... Descontro, ó, isso funciona. Ó, bosta. Funcionou. Uma bosta. É uma merda, cara. Acho tudo zoado, cara. Eu tentei jogar lá pelo nuvem. Tem, dá pra você experimentar, sabe? Provavelmente o Resident Evil vai ser uma merda, cara. Final do ano vem aí os Cloud Version. Eu não sei. Eu não sei. Nos outros países, né? Ué, aqui? E a xCloud aqui. A xCloud funciona show de bola aqui, cara. xCloud, se eu abrir aqui, funciona de boa. Já fiz live de 4 horas jogando Mirror's Edge. Eu curti bastante o 4, né? Esse dessa série aiada que vai vir aí, do que eles anunciaram até agora, o que eu mais quero jogar é o 4.
Porém, pra mim, o que eu gostaria mesmo, Masterpiece, Mega Blazer, é o 5, né, cara? Eu espero, torço profundamente pra que o próximo Resident Remake, que eles vão... Porque agora não tem mais, né, Resident Evil, é só Remake, Remaster, só essas porra aí, né? Eu torço pra que o próximo Remake seja o 5, cara. Que eles tragam de volta o 5, com gráficos aprimorados, com coop refinado. Se bem que o 5 já é bom, né? You will receive our most sacred body. It begins. Eu curti, pô, esse Resident Evil 4 é masterpiece, cara. Bom demais. Inclusive, eu comprei ele no 360. Paguei 7 pilas. If I could just forget what happened that night. Pra mim, o melhor Resident Evil foi o 5, Luiz. O que eu mais gostei. Nossa, Resident Evil 5 pra mim é o melhor. Foi uma das melhores experiências co-op que eu tive, cara. Muito bom, cara. Muito gostoso de jogar, cara. Não vou jogar codzinho na máxima, eu tô até o pescoço de jogo, Anderson. Como é que eu vou jogar codzinho, cara? Tô até o pescoço de jogo. Tem aí, ó, tô jogando Plague Tale, ganhei Saints Row, ganhei outros milzão aí, tem uma porrada de jogo, cara. Unlike all those years ago, over the past few years, people have started to recognize there are true RE fans out there. Right, we're really grateful for that. The one I've enjoyed the most recently would have to be Resident Evil 7. That was amazing. Wow, thank you so much. Oh, it was insanely good. Ever since Resident Evil 4, for me, the best one has been Resident Evil 7. Seriously? I played Resident Evil 7, but I haven't tried out Resident Evil Village. Someone on my team who's been playing RE for a long time also praised Resident Evil 7 highly. They liked Resident Evil Village as well, so I asked them which they liked more, RE7 or RE Village, and they said RE Village. Whoa, I'm really happy to hear that. When I asked them why, they said that even though RE7 was great for the horror, Resident Evil has always really been lacking when it comes to continuity with previous games. That's why they, as a fan of the whole series, liked RE Village. Eu dei a mídia física no Village e nem encostei nele ainda. A lot of fans have probably been feeling that way. É muito jogo, né, cara? É muita coisa pra jogar, até doido, cara. Thank you so much. Since Resident Evil 7, focusing on horror was good. And when it came to directing, as with other titles, each director did their thing and they brought out something great for each game. By adding something special. Eu, ó, que eu espero desse evento é ver um gameplay do Resident Evil. A única coisa que me interessa. Gameplay de Resident Evil 4. Só isso. O resto eu quero que se foda, cara. Blé, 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 isso aí. Eu não. Eu me tornei extremamente cético com todas as conversas que eles falam, cara. Eu não ligo pra nada. A indústria de games é uma indústria muito mentirosa, né? Muito cheio de engodo, né, cara? Tem muita, muita fantasia, muito engodo. Muita... Como é que fala? Eles tentam gambelar muito, né, cara? Vamos ver, agora vai começar outro contador agora. Esse Village eu quero jogar também. Só que eu vou ter que acabar comprando esse pacote, né? Vou ter que acabar comprando esse pacote que vem com as DLC. Company. How on earth? O problema é que tem legenda em português, né? Legal, né? Oh, please don't fret. I have no intention of making a meal of you. Please call me the Duke. I am but a humble merchant.
purveyor of goods to lords and ladies, prophets and priestesses. I do. Exato, Arcanjo. Muita maquiagem, muito marketing, exatamente. I hope we can become well acquainted. But of course it is not I who was on display here. But rather the wares on. Tá bom o áudio aí, galera? O som tá bom? Porque não tá no máximo aqui, né? Ó. But today I trade in knowledge. Aumentar um pouquinho aqui. Tá bom o som? This place is a veritable hoard of information gathered from all throughout the realms of man. The more hard won the knowledge, the higher the price. But you look like Resident Evil 9. Não, não é o 9 não, Lucas. Eles vão falar da atualização do Village e do 4. Olha lá, até a fotinho do Village ali, ó. Take a gander. World Premiere. É, vai sair agora essa DLC, esse update do Village, né? Happy half birthday, Rose. O pesadelo do pai chega ao fim, né? Ó, agora em terceira pessoa. Ó, em terceira pessoa, esse mod aí você tem que. I'll always be there for you. No matter what. Ó, em terceira pessoa vai ser da hora, hein? Da hora jogar. Muito bom. Gostei. A única coisa que eu não gostei é que vou ter que comprar uma DLC, uma expansão, um Season Pass, seja lá o que porra que é, pra poder jogar. Mas tudo bem, né? Melhor ter opção do que só jogar em primeira pessoa, né? Ethan Withers. Boa noite, Henrique. Pagar R$400 de quem desse pessoa. Pior que é mais ou menos isso, viu, André? É bem por aí mesmo. É, ela tem poderzinho? Try to imagine what he might have said to me. No matter. Your imminent demise is inevitable. I love you, but I won't let anything happen to Rose. I've got this. A edição Gold, essa, tá vendo? É isso que eu tô falando, isso é a Gold Edition, entendeu? Aí vem essa expansão do Winter's Expansion, né? Essa expansão aí. I'm Kento Kinoshita, the director of the Winter's Expansion. Kento Kinoshita. Começou a linguiça. Ethan gave his life to protect Rose. And in the end, you see how she's grown. What kind of person is 16-year-old Rose? That's what we wanted to explore, so we decided to have her at that age in this expansion. Pelo menos tá mostrando gameplay, né? Tá mostrando o cara falando, né? She's trying to get rid of her unwanted powers, but to do that, she is forced to return to the origin of her misfortune. We thought that concept had a lot of potential for an interesting story. So the setting this time is the realm of consciousness, going back one more time to that village. Terceira pessoa, show de bola, muito bom. The word nightmare is synonymous with fear. For instance, if you've ever had a childhood fever that caused a nightmare, even if they only last for an instant, like the feeling of being attacked by a giant doll, or something else similarly so completely unrealistic, can remain as a fragment of a memory for the rest of your life. I wanted the core of the feeling of fear to come from the kind of memories and nightmares that still haunt people to this day. Essa parte. Ah, pelo menos dá pra entender o que ele tá falando, né? Vamos pensar no lado positivo, né?
There are characters called lords, and playing as them allows you to perform amazing skills and attacks that a regular human could not. Being able to play them was more fun, so that's why we chose those characters. We balanced things to ensure that as little time as possible was spent waiting for enemies to appear. For instance, if a player doesn't finish off an enemy, it will chase after the player. We made adjustments like this to raise the tempo and increase the fun of defeating enemy after enemy. É igual o Killing Floor, né? O último inimigo fica atrás, é óbvio, né? In an FPS, you experience the game world as if it's through your own eyes. So it can be incredibly scary to play a horror game from that perspective. There are some players out there who might find it too scary or experience motion sickness in the first-person perspective. They might not enjoy the FPS genre. So we wanted to make a third person. Para mim, Resident Evil é terceira pessoa. Chora mais. To enjoy the game to its fullest. Para mim, show de bola. Eu acho que deveria ter no todos os Resident Evil deveria ter terceira pessoa no Resident Evil 7, por exemplo. When the player character dies, it doesn't feel as much like you yourself are dying. And you can enjoy playing it as a game to confront the fear that it creates, which is a very different experience. I think third-person mode is a perfect way for people to return to Resident Evil Village, as both a game and an experience. Wouldn't it be okay to show Ethan's face? We gave that question some thought. So even in third-person mode, if you try to turn the camera to see his face, Ethan will look away, and you're not quite able to get a good look. Each of the three editions are interesting in their own way, and we hope you really enjoy the expansion. Please look forward to it. Thank you. Now we have an amazing announcement for you. Starting today, a demo for the third-person mode will be available. Here is the release date and platforms for the demo. Demo? This demo can be played for a total of 60 minutes in third-person mode, or the previously existing first-person mode. Quando vai estar disponível essa demo? Muito bom, muito bom. Vou querer jogar essa demo aí. Vamos ver como é que tá. Doesn't change anything. In a while since we fought together, Captain. Pai, é difícil sair demo, né, cara? Eu não lembro a última vez que saiu uma demo. Normalmente é. Move out. Yes, sir. Okay. Que isso? Onlinezinho? Onlinezinho? Que é isso aí? Linezinho genérico, começou, hein? Cadê a dancinha? Cadê a dancinha do Fortnite? Resident Evil Reverse is free content for those who own Resident Evil Village or Resident Evil Village Gold Edition. Nossa, this game uau. Has crossplay. And you can fight players across all platforms. Olha que beleza, vai ter crossplay. Os caras no PC tudo com hack. Resident Evil Village will be able to participate in the early access period starting October 24th. Additionally, updates are planned for Resident Evil Reverse after it has been officially released. Here are some details for the early access and updates. Quem tá nem aí com essa bosta de online, cara? Capcom fica tentando. Resident Evil Village will be playable on even more platforms. Tá, vai pro suitão, todo mundo já sabe. Hello everyone, my name is Jeremy Sandmel, and I'm part of the GPU software team at Apple. Apple. During the keynote at our Worldwide Developers Conference, Capcom announced Resident Evil Village will be coming to the Mac later this year. Apple and take full advantage of the power and performance of Apple Silicon. We couldn't be more excited that the game will be available to Mac users around the world beginning Friday, October 28th. Resident Evil Village is the first project based on Capcom's RE engine to support the Mac and runs natively on Apple Silicon. Você vê como que o Windows tá anos-luz na frente, né, cara? Enquanto no Windows você tem todos os Resident Evil desde a história da humanidade, agora que é o primeiro vai vir pro Mac, cara.
This means that every Mac, from MacBook Air to Mac Studio, ninguém compra Mac pra jogar jogo, né, cara? Quem vai comprar um Mac pra jogar? Stay tuned for more information soon. Cara, por isso chama PC Master Race, não Mac, Mac Master Race, né? Mac Master Race. Hello everyone, I am Midoro from Ubitus. And I am Yonatani from Ubitus. It is a great honor to be taking part in this global project of the Resident Evil franchise on cloud with Capcom. A versão do Switch, então. With the launch of the cloud version, not only fans from Japan, but from all over the world can play the game on Nintendo Switch without thinking about the download time. Oh. The application size is small, but the users can experience smooth gameplay of up to 60 FPS while playing it in multiple modes that Nintendo Switch offers, such as TV mode, tabletop mode, and handheld mode. It is great to be able to focus on the gameplay without thinking about storage space or the download time. You can also check your network environment by playing the demo before you pre-order or purchase the game. É, vai funcionar que é uma beleza. The game can be pre-ordered or purchased after you play the demo. This is to make sure that those who are playing a cloud game for the first time or may have concerns can test it and enjoy the game. With 5G mobile network technology being so widespread recently, the barrier between installing the game and playing it on cloud. É, posso até testar, Diego, mas não vai funcionar. O como é que chama lá, o control não funcionou nada, cara, ficou tudo cagado, velho. Ele bloqueia e fecha, nem funciona. Resident Evil Village Cloud will be available on October 28th, and the Winter's Expansion DLC will follow on December 2nd. Furthermore, RE2 Cloud will launch on November 11th, followed by the RE3 Cloud on November 18th, and RE7 Cloud will be available on December 16th. How delightful! Such delectable information ought to be savored. What's that? You want more? What a greedy thing you are. No, it's quite all right. I love to see a healthy appetite. I'll do my best to sate your hunger. Come, have a look at this. A apresentação dele está bem legal, viu? Eu tô curtindo. Toda essa cara falando, mostrando. Opa, 4? Ô, Teteia, aí sim. Olha o Serra Boy, olha o Serra Boy. Agora sim, muito bom. Hello everyone. Não, não é esse cara aqui. I'm the producer of Resident Evil 4, Yoshiaki Hirabayashi. I'm here today to deliver the newest information. Vamos ver as informações que ele vai trazer. First, please enjoy this new gameplay footage. Beleza, World Premiere. vamos ver, que o mais agora vou até me posicionar aqui. Aí sim. Esse é masterpiece, cara. Esse eu vou ter que jogar no Day One. Não vai ter jeito, cara. Resident Evil 4 é bom demais, né, cara? Puta que pariu, né? Esse é masterpiece, velho. Eu gostei pra caralho do Resident Evil 4, é bom demais. Anyone home? A ambientação tá da hora, hein? Tá bem bonitão mesmo. Se bem que tá meio comprimida a imagem, né? Porque é estreia, ele caga, né? Mas não dá nada, não. Olha, tá mais sombrio, cara. Que legal. Você tem que ficar usando a lanterna. Ah, esse é Day One, não tem jeito. Hey. Ah, nessa versão ele encontra os caras mortos aí, o... Situation. Nossa,
Olha que louco, cara. Tá dife... O cara tá com o pescoço tudo torto. Que louco, cara. Tira no pipi, tira no pipi. Olha as marcas no corpo. Nossa, ficou top, cara. Eu acho que a Capcom... Acho eu, né? Tô presumindo. A Capcom aprendeu a lição com Resident Evil 3, cara. Dessa vez, parece que eles estão caprichando no jogo, né? Do que eu tô vendo, eu tô gostando. Bruce, this is Gondor 1. Hunnigan here. What's your sit rep? President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village. Our intel was correct then. Well done. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later. Ai, mesma cena deles pulando. A hora que ele chega na vila, vamos ver. Que isso? Ah, é. Ele dá um zoom ali. Vai dando chute. Nossa, tacou fogo na vaca. Ele vai pegar 12 lá, tem que lugar, tem um lugar lá que você pega 12, né? Tem um lugarzinho esquema lá. Ah, o Serra Boy. Serra Boy é embaçado, vi. É embaçado. Pegou 12, pegou 12. Muito bom, muito bom. Tô curtindo pra caralho. Muito bom, muito bom. Olha o Serra Boy. Tiro de 12 na fusa, cara. Coisa linda. Facada. O pescoço. Mas não morre, né? Caralho, velho. Deu uma facada no chão. Nossa, tá lutando com a arma. What did you think? Bom, o que eu achei? Muito bom, muito bom. Estamos respeitando o mundo original. Sim, sim. Estão respeitando o original, eu concordo. Pelo menos nesse trecho, né? Não, tá da hora mesmo. Sim, show de bola. Muito bom. The Ganados will have all new ways to attack. They are closing in on Leon during his mission and will attack with an even greater variety of methods than in the original release. Leon fights back with firearms, close combat maneuvers, a newly added parry using his knife, nova parte, and só more. Resource management and upgrade elements are critical for survival. A maletinha, olha a maletinha. Olha a maletinha. In addition to managing the weapons and items you carry and synthesizing arms, legal. This also allows you to craft ammunition and other items. Over here, stranger. Ah, ele ali que é o vendedor lá. We can't forget the merchant. Comerciante. You can purchase weapons and items. Ah, legal, and legal. Them to suit your playstyle. We've also added a trade mechanic where rare gems you've collected can be exchanged for special items. You can't go wrong with that.
We are rebuilding the original game while respecting its core experience. Respeitando sua experiência principal. É, aprendeu, né, Capcom? Aprendeu a respeitar os fãs, né? Aprendeu, né? Aprendeu a respeitar o jogo original, não ficar metendo gilete, né? We announced that Resident Evil 4 will also be available on PlayStation 4, in addition to PlayStation 5, Xbox Series X and Xbox Series S, and PC. The PlayStation 4 version can be upgraded to the PlayStation 5 digital version at no additional cost. I'd like to introduce two other editions we are preparing for players looking for more than the standard edition. The first is the Deluxe Edition, which will be available for all platforms. This includes additional content, such as costumes, special weapons, a treasure map, and more. Next is the physical-only Collector's Edition. This edition includes the contents of the Deluxe Edition, as well as a Leon figure, a special map, art book, soundtrack, and more. Also, pre-orders start today. If you pre-order the standard edition, you'll receive the attaché case gold and special charm handgun ammo. If you pre-order the deluxe edition or collector's edition, you'll receive the standard edition pre-order. É a primeira vez que eu vejo um jogo sair só no Play 4 e não sair no One, né? Bizarro, né? Green herb. Bizarro isso. If you pre-order the digital version on the PlayStation Store, you'll receive a mini soundtrack. You can secure these bonuses by pre-ordering Resident Evil 4. Thank you for watching so far. We are working hard to create a game that everyone will enjoy. So please, look forward to it. Before I go, we have one more update for you. Let's take a look. Que vai ter mais World Premiere. You're here looking for someone? Maybe. Some missing señorita? Ashley, where are you? Your soul requires cleansing. Ashley Graham, are you in here? Hi, Ashley. Just let me go. Listen. I'm hearing the president's orders. And... what is that? What do we do? The lost lambs are escaping. We need to go. I'm gonna get you home safe. You can stop right there. Ada. Hi, Ada. Who are you? What are you doing here? My faithful disciple will show her. Olha o gigante. Ashley, run! Tem um gigante. Olha o Salazar. Now, abandon your body. Leave the girl. She's lost no matter what. Now that he has chosen death. Oh, you gotta be kidding me. Ela tá virando zumbizão. Zumbizão. É, tá confirmado que não vai ter pro One mesmo. Vai ter só pro Series S e X. Salve, alemãozinho. Boa noite. Did you enjoy the Resident Evil showcase? Let's recap. Bom. First, Resident Evil Village Gold Edition launches on Friday, October 28th. Chega 28 de outubro. If you already own Resident Evil Village, you could purchase the Winter's Expansion DLC separately. The Winter's Expansion includes three additional modes. The third-person mode, so you can enjoy the main game in a new perspective. The powered-up, the Mercenaries' Additional Orders, and the new story campaign, Shadows of Rose.
Oh, yes. A demo for the third-person mode will be available today. Don't forget. The early access period for Resident Evil RE:Verse begins October 24th for all owners of Village. Resident Evil Village Cloud, playable on Nintendo Switch. Olha o resumão aí pra quem chegou agora, hein? Available starting October 28th. Resident Evil 2, Resident Evil 3, and Resident Evil 7 are also coming to Nintendo Switch via cloud at a later date. Also, the Mac version of Resident Evil Village will be released on October 28th. The newest entry in the series, Resident Evil 4, will release on Friday, March 24th, 2023. 24 de março. And you can pre-order it today. We hope you look forward to it. Thank you very much for watching. Muito bom. Gostei pra caralho, pô, do Resident Evil 4. Looks like you've had your fill. With such a grand display, I should hope so. Oh, I'm afraid I have an appointment I must attend to. Just a bit of bartering with another merchant. An odd chap, but his information's good. And I shouldn't say any more. Anyway, I do hope I'll see you again. I'll strive to prepare a suitably satisfying stock of goods. Ok, acabou. É, vamos ver se até o final do ano a Microsoft libera aquele lance de você jogar na nuvem toda a sua biblioteca, né? É, acabou. Call of Duty não, vou. What's up, guy? Shitty here. Today bringing slash trophy. Slash platinum trophy. E cheetahs, guy. Ué, por que que sumiu aqui? Vamos ver a demo e a pré-venda, né? Acho que no Twitter deve ter. Deixa eu ver se no Twitter tem alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Tá, deixa eu ver. Tá. Tá, treta, quero saber do... O quê? Cadê? Esse quadro Knights, meu, tá piada. Tá, tem que vir no... Deixa eu ver. Se já mudei a timeline? Não, nem... Deixa eu ver. Deixa eu ver se já tem aqui. Ó. Ah, nem corro atrás disso, alemãozinho, nem... Nossa, tá tudo em euro aqui. Cadê o Resident Evil? Cadê? Pera aí. Tirar o fone, né? Na verdade, não era bem essa demo, né? Era essa demo que eles falaram? Não é bem essa demo, né? A demo... Eles falaram que ia ter uma demo? Deixa eu ver um negócio aqui. Pera aí. Pera aí. Tá, eu vou ver depois ali o limãozinho. Só ver um negócio aqui primeiro. Cadê? Ele falou da... Tá, quero ver da demo.
Gameplay demo. Jogue 60 minutos em todas as plataformas. Hoje é dia 20. Às 16 PDT. Que deixa eu ver aqui. 16. 8 horas da noite. Ah, tem meia hora ainda. Vai liberar agora à noite. Daqui meia hora. Espera que eu já venho. Só um minutinho. Espera aí. Caraca. Both third person mode and first mode available. Tá, tem que entrar no site oficial, né? Vamos entrar no site oficial. Teve sim, Daniel. Teve gameplay sim, opa. Tá show de bola Resident Evil 4, cara. Curti, viu? Vou me programar
pra ver se eu consigo jogar Day One, cara. Porque, cara, tá muito legal, cara. De tudo que eles mostraram ali, pra quem jogou Resident Evil 4, tá bem fiel e com essa... É isso que eu falo. Eles pegaram, pelo menos do que eu vi, não posso falar do jogo inteiro, mas eles pegaram Resident Evil 4, mantiveram fiel ao original e acrescentaram coisas que ficaram bacana. Eles deram uma roupagem nova, mas eles respeitaram o original, né? Isso é bacana, isso é legal. Não é um Ctrl-C, Ctrl-V, entendeu? Eu só espero que não seja... Cadê aqui? Eu só espero que não seja igual o Resident Evil 3, que eles caparam o jogo, né? Eu gostei pra caralho, velho. Curti mesmo, cara. Só torço pra que tudo que eles mostraram ali, que eles mantenham... pode até ter uma... Não tem problema ter uma variação ou outra ali. Mas que mantenham toda a estrutura, toda a base do Resident Evil 4, tudo que acontece, os boss, as etapas que você tem que passar, o gigante que eu vi ali, show de bola, entendeu? Se fizer isso aí, tá lindo. Cadê o... Agora, o que fizeram com o Resident Evil 3 é uma sacanagem, cara. Cortaram, sei lá, mais da metade do jogo. Mas a Capcom aprendeu, Ian. A Capcom aprendeu. Levou uma paulada ali com... Galera, caiu de pau em cima do 3. O problema do 3 foi a gilete, né, cara? Na verdade, nem gilete foi, né? Ali foi um podão, né? Cortaram metade do jogo ali. Tem um monte de coisa do jogo que não tem, entendeu? Cortaram tudo, cara. Se fosse só uma giletada, não cortaram tudo. Agora, eu espero que eles não façam isso com o... Tudo indica que o Resident Evil 4 vai estar fiel, entendeu? Sim, era pra ser igual 2 Remake. Mas sabe o que é isso, Ian? Sabe por que eu acho que eles fizeram isso? A minha teoria. O 2 foi um sucesso, deu certo. O que eles pensaram? Ah, vamos fazer o 3 aqui meia boca? A gente corta metade? A galera vai... Porque a galera vai vindo A galera vai vindo hype do 2. Então todo mundo vai achar... É o princípio seguinte, faz um bom e um ruim, um bom e um ruim. Por quê? A galera vai comprar o 3 achando que é tão bom quanto o 2. Aí a gente corta pela metade. Aí, pô, todo mundo tá... Então, ou seja, se for seguir essa lógica, Resident Evil 5 vai estar todo capado. Entendeu? Por quê? É questão de embalo, né? Ou o 2 tá foda, acrescentar o 3 vai estar... Nossa! Aí o 3... Aí todo mundo desceu além, né? Agora o 4 eles trazem de novo. Aí depois no 5 eles cortam a metade do jogo lá. Tem só o menu só, entendeu? E assim vai, cara. A demo é só... A demo é só 8 horas da noite. Ah, tomar no cu. Mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Tipo, se fizesse remake do Far Cry 3. Não, corta toda a cutscene do Vasco, ninguém liga. Corta, ninguém vai ligar, imagina. Imagina, vamos pegar o Resident Evil 3, vamos cortar metade do jogo? Ninguém vai perceber, cara, ninguém. Os fãs é tudo um bando de otário, né? Os fãs, não, ninguém vai perceber, não. Imagina, você só cortou metade do jogo ali, entendeu? Só vai jogar a galera que nunca jogou, então ninguém vai ligar. Aham, confia, amiguinho, confia. Confia que, ó. Eu não sei o que que se passa. Ah, Discord, ó. Discord. Do jeito que tá esse remake aqui do 4, tá show de bola, cara. Esse eu curti. Esse aqui tá legal. Esse remake tá bem feito. Eles pegaram o original e deram um belo de um upgrade, cara. Melhoraram toda ali a gameplay, tá da hora, cara. É uma nova roupagem. Tá show de bola. Eu acho que o 4... Ó, sinceramente,
tendo em vista como é que anda o mundo dos games, cara, eu, sinceramente, eu tô sendo mais favorável a remake mesmo, cara. Porque eu sei que o jogo é bom, entendeu? Por exemplo, Resident Evil 4, se os caras... Porque, cara, não tem como errar, velho. Não tem como errar no Resident Evil 4. A única forma de errar no Resident Evil 4, em jogos clássicos, a única forma que as empresas erram, por exemplo, você vai pegar um Dead Space, vai fazer um remake no Dead Space. A única forma de você errar é se você for vagabundo, né? Se você cortar o negócio pela metade e fazer com a bunda. Porque, cara, qualquer profissional que se preze, que queira fazer um trabalho com excelência, mano, não tem por onde errar, cara. O jogo já é bom, cara. É só seguir a fórmula. É só seguir a fórmula. E tem jogo, pra falar a verdade, e tem jogo que eles não precisa nem inventar roda, só põe uma roupagem nova ali, melhor do gameplay, e xablau, cara. E xablau. Agora, o problema do 3... O problema do 3 é o gameplay é bom, o gráfico é show de bola, dublagem... Deixa eu ver se não tem dublagem. As vozes, o personagem ficou show de bola, tudo ficou legal. O problema foi a gilete. Cortaram metade do jogo, entendeu? Então, mas é aí que tá, né, Undead? Todo mundo falar que não tinha como errar. O que que aconteceu? Mas, pô, olha o remake, remaster que fizeram, né, André? Fizeram com a bunda, aquele trilogy lá. Por que que eles erraram com aquele trilogy, né? Mano. Os caras... Os mesmos bugs do jogo original tava lá, entendeu? Pegaram o jogo original, né? E pegaram o original e os bugs mantiveram tudo. Entendeu? Então, os caras simplesmente, o que que eles fizeram? Pegaram o jogo lá de 1930. Ctrl-C, Ctrl-V, deram um tapinha, joga aí e já era. Não fizeram um remake, o jogo não foi refeito, corrigido os bugs, a mecânica, aprimorado, trazido pra essa... Não, foi feito tudo com a bunda, cara. Foi feito com a bunda mesmo. Foi ali, é o seguinte, vamos fazer um... aquele ali é o princípio da lei do menor esforço. O que que é a lei do menor esforço? Como que a gente pega um jogo antigo e traz pra nova geração gastando o mínimo necessário de uma forma mais rápida possível? Então tem que ser da forma mais rápida e com o menor custo possível. Na forma mais vagabunda. É isso. É o princípio da lei do menor esforço. É GTA da menor esforço. É isso. É, o Last of Us entrou meio nessa também, né? Esse Last of Us, o primeiro aí também. Tem alguns... Os bugs do primeiro tá junto, né? Do anterior, né? Então... Foda isso, viu, cara? É um negócio complicado. O que eu ia ver? Eu vou fazer o seguinte. Essa demo vai demorar um pouquinho pra sair, né? Tô achando estranho o negócio aqui. O TA não marcou as minhas horas do... Até não marcou as minhas horas. A demo acho que vai estar daqui meia hora, né? Então. Daqui meia hora. Não é demo do 4, não. É a demo do Village em terceira pessoa. Ia. Não é a demo do 4, não. O 4 vai ser lançado só ano que vem. Ah, e eu quero ver a pré-venda também, contar. Também já dá. Vamos ver se já tem pré-venda aqui. Ah, vocês estavam falando de jogo, né? Perguntaram, saiu MW2, ó. Só pra vocês terem uma noção como é que tá a minha situação, ó. Ó, eu vou colocar aqui, ordenar por última atualização. Usada recentemente, não. É. Esse aqui ainda que eu fiz uma horinha e meia, beleza. Esse Ghostbusters, ok. Eu ganhei esse 41 horas. Cadê aqui? Eu ganhei esse outro jogo aqui também. Esse Hillbilly aí também, que preciso dar uma testada. Ganhei o Saints Row. Esse aqui tem que ser
Última atualização, não. Não tem como ser como... Aqui? Deixa eu ver. É, o Saints Row. Esse aqui eu instalei pra deixar em ordem lá os dois. O Grounded. Grounded eu vou deixar que ainda tem uns malucos que tá querendo ajuda, então beleza. Eu tô jogando The Division. Não terminei The Division ainda. Tô na luta lá do subterrâneo, preciso voltar a jogar. Falando nisso, acho que eu já... E aí tem o Fort Nelson também que saiu. Ó, o Fort Nelson saiu... Saiu o modo Patinhas do Wolverine lá. Tem esse Saints Row pra mim testar. O pessoal falou que tá tudo cagado. Ainda nem pude testar ainda. Esse Scorn provavelmente eu vou fazer milzão quando eu tiver de boa. Por enquanto quero que se exploda. Qual outro jogo? Ah, teve um que eu já fiz. Teve o Saints Row. Nanana, e eu tô jogando. E tem o Plague Tale também. Então tem 1, 2, 3, 4... 5, 6 jogos, cara, no Balacobaco, cara. Eu tenho 6 jogos no Balacobaco, cara. É foda, cara. É foda. É embaçado, cara. E eu inventei de jogar agora o Plague Tale, fudeu, cara. Falar nisso, por que meu Plague Tale tá marcando hora errada no TA? Vai tomar no cu, hein, TA? Não tô com 3 horas só, deixa eu ver o negócio aqui. Eu tô com 9 horas de... O que eu tô fazendo no Plague Tale? Eu tô indo capítulo por capítulo e já tô indo pegando... E já tô indo... Vou ver na loja. E já tô indo pegando os coletáveis. Por quê? Porque eu tenho que otimizar o meu tempo, cara. Entendeu? O que eu puder otimizar já ir pegando os coletáveis, eu já vou ganhando tempo. Porque tá foda, viu, cara? Nossa, Sonic Frontiers, né? Aí, foi adiado, né? Sonic Frontiers foi adiado? Qual que foi adiado? Foi o Sonic Frontiers que foi adiado ou foi o... Será que o Sonic Frontiers foi adiado ou não? Ou foi o... Como é que chama lá? Nossa, esse milzão tem pro Series também. Eu ganhei esse daqui. Olha, tá em pré-venda. Quando que vai lançar esse aqui? Nossa, vai lançar daqui 7 dias, eu já fiz o milzão? Puta que pariu, mas tudo bem. Deixa eu ver aqui. Sonic Frontiers. O que foi, né, quem foi adiado foi o do barquinho lá da Ubi, né? Não foi esse aqui, né? Olha lá, 8 de novembro. Esse aqui não foi adiado, não. Nossa, aí tem essa porra ainda pra jogar. É tanto jogo, cara. E eu não tava dando nada pra esse jogo, cara, esse Sonic. Mas depois que mostraram mais o jogo, aí eu já mudei de ideia, cara. Falei, pô, parece que tá bem maneiro. Ah, é verdade, o Hogwarts adiou. O Sonic não adiou, não. Olha, tem Calistão esse ano. Tem Evil West. Nossa. Ah, não vai dar pra jogar. Não dá. Ó, esse aqui vai entrar no Game Pass, esse Gungrave Gore. Vai estar no game. Nossa, cara. Dá não, fi. Não, dá não. E eu tenho meus outros jogos pra jogar, cara. Olha, tem esse High on Life também. Já dá pra instalar o High on Life? Quando que vai vir essa porra aí? 12 de dezembro? Puta que pariu. Não deixa instalar ele, vai. Já dá pra instalar? Não tô no YouTube, não. Ivan Kaisi. É, evento, notícia, eu faço tudo aqui na Twitch, ô Ivan. No YouTube é só gameplay. Ah, esses Final Fantasy, eu cago pra Final Fantasy. Dead Island ficou pra quando? Quando que vai sair Dead Island? Deixa eu ver. Esse Dead Island tá tão sem graça, né, cara? Ano que vem. O que é isso aqui? Ah, esse aqui que lá... Ó, o Skill and Bonus também foi adiado. A Ubi fez bem, viu?
Então, mas aí, o GameSpec. Aí é. Você tá falando agora de exclusividade temporária que a Sony faz, né? Isso aí é. Como é que fala? Isso é filosofia. Esse lance de exclusividade temporária. Esse lance que o pessoal fala, pô, por que a Microsoft não faz igual? A Microsoft fazia isso na época do 360. Na época do 360, a Microsoft tinha uma política muito mais agressiva. Ali era sangue no zóio, cara. Depois da geração do One, que esse lance da nuvem e tal, mudou totalmente, entendeu? A galera fica puta. Ah, por que não faz? Porque não é. Hoje, a visão da Microsoft, pelo menos por enquanto, é essa política de coexistir com a concorrência, entendeu? Na época do 360 era guerra mesmo. Era guerra de console, um querendo ferrar o outro, entendeu? E, sinceramente, vamos supor que chegue a melar. Vamos supor, eu acho que não vai acontecer isso, mas eu fico pensando comigo, eu tava vendo uns vídeos, tava vendo umas matérias, né, falando sobre essa questão. Se melar esse negócio da aquisição da Activision, eu fico pensando se a Microsoft começar a agir igual a Sony. Vocês já pararam pra pensar nisso? Se a Microsoft começar a fazer igualzinho a Sony faz, cara. Você imagina? Só que tem uma diferença, né? A Microsoft tem 1 trilhão de dinheiro, entendeu? Você imagina a Microsoft pegando esses 70 bilhões aí, agindo igual a Sony faz, comprando exclusividade, bloqueando as coisas, entendeu? Indo pra guerra mesmo, sangue no zóio. Você imagina? Sony tá ferrada, cara. Sony tá lascada. A Microsoft tem dinheiro pra torrar ali, cara. Queimar. Mas a Microsoft não tá fazendo isso, entendeu? Sabe também outra coisa que o pessoal não entende? Um dos motivos da Microsoft tá agindo do jeito que ela tá hoje, porque no passado ela foi muito... Ela já foi acusada de monopólio. No passado a Microsoft era embaçada. Quem é das antigas tá ligado aí na época do Netscape. A Microsoft já fez muita besteira, cara. Agora, a Sony tá brincando com fogo, cara, porque do jeito que ela tá agindo, se a Microsoft mudar essa filosofia, falar, ah, então é, porque ela fala assim, ah, então é assim que funciona, então? Então, chegar pro regulador, ah, então o jeito certo é o da Sony, então, é assim que tem que fazer? Comprar exclusividade, bloquear os jogos, então beleza. Então, vamos botar fogo no parquinho, entendeu? Então, pra quem quer ver o circo pegar fogo, e pra quem quer ver o caos, seria ótimo se essa aquisição melasse, cara. Seria ótimo. Que com certeza, se essa aquisição melar, aí a gente, existe uma chance de voltar à época do igual era o 360, né? Só que tem um diferencial. Só tem uma diferença da época do 360 e de hoje. Na época do 360, a divisão de games, né, a divisão do Xbox, não tava no nível que tá hoje. Então, hoje, quem tá na frente aí da... Quem tá na frente assumindo a bronca é o CEO da Microsoft. Você vê que o próprio Nadella tá colocando... O próprio Nadella tá indo nos eventos de Xbox. Na época do 360 não era assim, não. Na época do 360 teve bastante. Se bem que teve o Bill Gates lá no evento e tal. Mas não era... Não tinha... na época do 360 não tinha um envolvimento e um investimento do alto escalão, entendeu? Hoje não, cara. Hoje quem tá saindo... O próprio Nadella chamando pra chincha, cara. Vamos ter... Vocês viram aquele vídeo, né? Ele falando assim, ah... Se quer competição, vamos ter competição. O próprio Nadella, cara, isso na época 360 não tinha não, cara. Na época 360 não tinha isso aí não, cara. Eu, sinceramente, cara, eu fico pensando assim, tipo... Se a Microsoft resolver agir igual a Sony, cara, vai ser um negócio muito louco, hein? Imagina, cara. Eu não posso comprar a empresa? Tá bom, vou comprar a exclusividade de tudo. Durante 10 anos. Acabou, não sai mais nada. Aí tudo exclusivo temporário. Nem que fique temporário 1 ou 2 anos. Entendeu? Você imagina a Sony fazendo isso? A Sony não, a Microsoft? Comprando exclusividade de tudo. Sai comprando tudo exclusividade.
Não sai nada pro PlayStation. Se for seguir essa lógica do... É, vamos seguir o comportamento da Sony. A Sony, o que ela faz? Compra exclusividade de um ano. Então, a Microsoft faz isso. Só que imagina isso numa escala bem maior, né? Numa escala... Eu não acho que vai melar, não. Eu não acho. Mas às vezes eu fico pensando... Às vezes eu fico pensando... 9 de março... Que horas são? Tô esperando ver se sai a demo. Rolou gameplay, o José Bruno. Rolou gameplay aí do Resident Evil 4. Tá show de bola. Tá muito bom, cara. Tá muito bom. Uma roupagem nova. Tá bem legal, cara. E também rolou... Como é que fala? Rolou mais informações aí, gameplay do Village, né? Ó, o Dying Light já tá com um precinho melhor. O problema do Dying Light é que vai sair 500 trilhões de versões, né, cara? Isso que é foda, né? Vai sair 1 trilhão de versão e até chegar a versão que a gente quer vai demorar um pouco. Deixa eu pedir meu rango. Pedir um sandubim aqui. Tô com fome. Ó, esse jogo é legal. Black Default é legal. Ó, oh, desgraça de Blair ali. Nossa, esse desgraça de Blair é ruim demais, hein? Borderlands em promoção. COD vem. Ah, esse aqui é a promoção da semana, né? Quero ver o... Como que vê as demos aqui? Você não gostou, José? Você não gostou do Resident Evil 4 normal por causa do gameplay, que ele para e fica mirando por causa disso? Da mecânica de tiro que você não gostou? A galera não gosta por causa disso. É, eu tô ligado. Você tem que parar e mirar pra atirar, né? Você não curtiu isso, né? Tem uma galera que não... Eu já curti pra caramba. É que eu joguei na época, então pra mim eu não vejo problema. Na época, sim. Eu falo que joguei na época o 5, né? Não o 4. O 4 eu joguei depois. Mas o 4 e o 5 é bem parecido. Cadê aquele... Aqui, Classic Burger. Muito bom. Vamos lá pedir um rango aqui. Pedir minha janta aqui.
Ó, o Shaolin, cara. Salve, Shaolin. Tô aqui pedindo meu rango. Pera aí, deixa eu ver aqui. Beleza. Eu tava olhando aqui no celular. Pronto. Ah, já é 8 horas já. Vamos ver se liberou a demo aqui. Digitar a palavra demo. Demogorgon. Aham! Já liberou. Entendi. Pananana. Quantos gigawatts vai 6,85 gigaplets. 10 minutinhos. Essa demo é o seguinte. Você tem uma hora. Eu tenho uma hora pra jogar essa demo. E aí, o que vai acontecer? Valeu, Ricardo. Obrigado pelo Prime. O que vai acontecer? No PC, eles vão desenvolver um hackzinho lá que você consegue jogar 24 horas. Então, o que você faz? Tipo assim, é só você ir criando 500 trilhões de contas e você pode jogar isso aqui o ano inteiro, entendeu? O cara tem, sei lá, 100 mil contas. Se eu tiver 10 contas, são 10 horas. Então eu tenho que criar 1 bilhão de contas. E aí você vai ficar jogando Resident Evil de graça eternamente, num loop infinito. Viu só que beleza? Aí não precisa gastar. Mão de vaca scumming. Como fazer? Eu tô zoando, Jolinho. Deixa no saco. Eu acho zoado essa... Eu acho extremamente zoado esse negócio de demo com tempo, sabe? Eu acho muito zoado isso. Cara, deixa um trechinho ali, deixa a galera jogar, caralho. Né? Deixa o pessoal jogar. Não. Não querem deixar. Eu vou até mudar aqui o... Bom, deixei baixando. Esse High on Life aí... Deu problema essa porra, hein? Isso aqui já tá liberado pra instalar? Ixi. Por retomar todos. Ele fica na fila. Tá bom. Bom, deixa baixando aí, velho. Já vai dar uma olhada nessa demo aí já. Mandar mensagem pra mim aqui. Ah, tá. Beleza, aqui já. Nossa, o negócio fica. Eu vou aproveitar que eu tô aqui. Eu vou
postar lá no Twitter essa... essa blint. Ver se eu já pego... salvar... vamos lá. Pegar o link disso aí também e postar lá no... cadê? Deixa eu ver como é que chama. Resident Evil Village Gold Edition Gameplay Demo. Resident Evil Gold Edition Gameplay Demo Xbox Store. Deixa eu ver. Eu tô tentando achar o link pra mandar pra vocês aí. Mas tá difícil. Game Gold Edition, né? Village Gold Edition não tem o link aqui. Deixa eu mandar buscar na loja então. Pera aí. É, eu vou dar uma zapeada nisso aí. Achei o link. Achei aqui, ó. Eu vou meter o link pra galera aqui pra ajudar. Mais fácil. Ó, quem quiser tá aqui o link, ó. Vocês que estão acompanhando, já tá aí. Ó, o cara escreveu aqui que a Capcom confirmou há pouco pra nós, da imprensa, que Resident Evil 4 será lançado com dublagem e legendas em português do Brasil. Show de bola, hein? Show de bola. Muito bom. Tomara que tenha a trilha do Village People, né, cara? Que isso? Ah, o Sky. Tomara que tenha a trilha sonora do Village People no Village, né, cara? Pra edição especial. Que é isso aqui? Caralho, é muito bom. Muito bom. Ó, acabei de receber aqui do... Você já viu o gato da voadora, cara? Que doido. Fiquem vendo isso aqui, ó. Muito louco, ó. Enquanto não baixa essa porra aí. Rapaz, vocês já viram um gato da voadora, cara? Muito louco, hein? Deixa eu baixar isso aqui. Como é que eu baixo isso aqui? Como que eu baixo esse vídeo? Tem como salvar isso aqui não, caralho? Pera aí. Mano, olha isso aqui, cara. Voadora gato. Mano, olha isso aqui, ó. Pera aí. Chegou? Ele acabou de mandar, cara. Muito bom, cara. Que da hora, hein, velho? Caralho, velho. Muito louco, né, cara?
Vou mostrar pra vocês aqui. Tá baixando. Ah, ô Sky, isso aí eu não sei se você interessa, mas... Acabou de sair aqui a demo do... Do Village aí pra testar. Eu enchi linguiça aí, dá uma olhada isso aí. Mano, olha isso aqui, cara. Viu só? Captura janela. Ó. Ele acabou de me mandar isso aqui, cara. Ó. Deixa eu aumentar aqui, ó. Olha isso, velho. Vou até pôr o... Ó. Aqui tá uma mulher, né? O cachorro, isso aqui é um pastor alemão. E olha o gato, ó. Everybody is kung fu fighting. Olha isso, cara. O gato deu uma voadora. Mano, o gato deu uma voadora no cachorro, cara. Olha, caralho, velho. O gato foi pra cima e deu uma olha isso! Everybody is kung fu fighting. Que isso, cara? Olha o bem slow aqui, ó. Ó. Mano, ó. Ó, ele vai pra cima. A guy dá um chute na cara do... Ele vai pra cima e, puf, dá um puta voada. E o cachorro cai... Ó, olha o tamanho do cachorro, cara. Caralho, velho. Nanana, muito bom, cara. Porra. Caralho. Vai mexer com o gato, vai. Vai mexer com quem tá quieto, não. Cachorro, esse aqui, esse pastor se lascou, cara. Esse se lascou, cara. Levou uma voadora, cara, na cara. Mexe com quem tá quieto. Mexe com quem tá quieto, você vê. É isso que você ganha, porrada. Como que você faz pra pegar o jogo pra sempre? É demo, né, ô Shaolin? Isso é demo. No Xbox tem um link, eu joguei o link aí pra vocês, ó. Vai rolar um Forte Nelson hoje? Vamos ver. Eu vou jantar agora, meu rango já tá a caminho. No PC eu não sei se tem, Shaolin. Eu sei o link que eu coloquei do Xbox. Eu vou encerrar aqui que eu vou jantar. Aí depois eu volto aí. Acho que eu vou... Faz tempo que eu jogo Forte Nelson, né, o Skype? Preciso jogar um pouquinho de Forte Nelson mesmo. Acho que eu vou jogar um Forte Nelson. Mais tarde. Deu The Division pra jogar também. Ai, tanta coisa pra jogar. Bom, galera, vou indo nessa. Eu ia fazer o resumo do evento lá, mas... tudo de boa. Tamo junto. Uma boa noite, senhores. Eu volto depois mais tarde no YouTube. Que daí é jogatina, né? Obrigado aí pela companhia. Um abração. Fui. Everybody is kung fu fighting.